Mistério na morte de uma ipatinguense nos Estados Unidos da América. Presta atenção aqui. Suênia Conceição Andrade Mol, essa que aparece na imagem, de 36 anos, ela chegou a ser encaminhada inconsciente para um hospital, mas não resistiu. O marido dela foi preso e em seguida liberado pela polícia. A Gisele Ferreira está chegando com os detalhes aqui. Gisele, eu quero saber da sua ocorrência da ipatinguense, que morreu nos Estados Unidos da América, e quero saber principalmente qual foi a causa da morte. Já se sabe disso aí, Gisele? Nico, de acordo com informações de pessoas próximas à Suênia Conceição Andrade Mol, a causa da morte dela ainda é desconhecida. Ela era moradora daqui de Ipatinga e teria ido recentemente, em 2021, para os Estados Unidos junto com o marido e a filha do casal. Mas o caso agora está sendo investigado pelas autoridades americanas. A informação é de que a mulher pediu o divórcio do marido e ele não aceitava essa situação. Inclusive, ela já teria até arrumado um outro lugar para poder morar com a filha de 11 anos, mas aconteceu essa situação. O esposo da vítima, o marido da vítima, ele acabou sendo detido no hospital como principal suspeito pela morte da mulher, que foi encontrada morta em casa, mas ele foi liberado pela polícia local. A mulher trabalha como profissional da limpeza, né? E agora este caso vai ser investigado pela polícia americana e os parentes e amigos organizam uma campanha na internet para tentar trazer o corpo da Suênia para Ipatinga para ser sepultado aqui no Vale do Aço. Nico? E essas despesas, né, de traslado, de coisa de funeral, vindo dos Estados Unidos, ficam bastante exorbitantes, né? Nossos sentimentos aos familiares e vamos acompanhar de perto esse caso, né, Gisele? Para saber quais são os desdobramentos disso aí, né? Obrigado pela informação.